persona, ela é a evolução da tradicional segmentação de mercado, né? Ela abrange um pouco mais dos aspectos que não são só os demográficos, a idade da pessoa, a classe social, mas também e principalmente os aspectos comportamentais, atitudinais e determinado perfil. Vamos pegar, por exemplo, o café, né? O produto café ou o serviço de cafeterias. Existem diversas cafeterias, né? Você pode tomar café, por exemplo, numa padaria, um cafezinho num copo americano. Você pode tomar café num France Café. E você pode tomar café na Starbucks, né? Você está consumindo o mesmo produto. Mas será que os consumidores de cada um desses pontos que eu citei são exatamente os mesmos? O que motiva um cara a ir até a Starbucks tomar um café versus o mesmo cara que está indo tomar um café rápido depois de um almoço ali na padaria da esquina mesmo? Por trás de uma coisa tão simples como essa, existem diversas motivações que levam determinada pessoa a tomar a atitude de pagar entre R$3 e R$10 em um café, que é o mesmo produto. Se você tiver um bom entendimento de qual é a persona que está mais próxima da tua proposta de valor, vai ficar muito mais fácil para você derivar os seus planos de marketing, vendas, as suas estratégias e a sua estratégia de branding, por exemplo.